Hello, dear caros amigos and seguidores. Welcome to O Canal do Pedro Bastos. And for the first time and being behind the wheel of a Jag, I will be doing a review in English. Se até em branco, que está longe de ser a minha cor favorita para um sedã de quatro portas, a elegância do design deste Jaguar XE me conquistou, então o que dizer agora deste modelo de 2019 com cara lavada e pormenores de requinte claramente sublimados? Este automóvel é um claro exercício de style over function. Está longe de ser o carro mais espaçoso e funcional do seu segmento, mas seguramente é um dos mais belos, com um nível de exclusividade bem diferente dos demais. Em 4 anos, o habitáculo deu um salto qualitativo enorme e houve uma clara preocupação em dotá-lo de plásticos melhores e mais agradáveis ao toque. O upgrade é notório e apresenta agora um design ainda mais clean e minimalista, num ambiente de elevado nível tecnológico, com generosos ecrãs táteis de fácil utilização. E até o espelho retrovisor interior integra agora um ecrã TFT com alta resolução de imagem que garante uma visibilidade sem igual. Debaixo do capô deste Jaguar XE encontramos, portanto, uma motorização diesel com 2 litros de capacidade. Mas se apesar de manter exatamente os mesmos dados, ou seja, 180 cavalos e um generoso binário de 430 Nm, é na suavidade do trabalhar e na insonorização e isenção de vibrações geral que eu noto uma diferença maior em relação ao modelo que pude ensaiar em 2015. Não haja dúvida que a Jaguar fez aqui um excelente trabalho e o motor tem um trabalhar e uma forma como toda a cremosidade que transmite a este interior está muito melhor trabalhada. E realmente aquela sensação áspera e agreste que eu pude experimentar há 5 anos atrás está muitíssimo melhor. Em termos de performance, este XE D180 não é propriamente nenhum pastelão e aproxima-se quase dos 230 km por hora e é capaz de rubricar dos 0 aos 100 em pouco mais de 8 segundos. A tração é entregue às rodas traseiras através de uma caixa automática de 8 velocidades de origem ZF e agora conta com umas muito agradáveis patilhas em metal aqui por trás do volante que não só são extremamente agradáveis de utilizar, como lhe dão um sainete impecável a este posto de pilotagem. A caixa de velocidades de origem ZF continua a ser o apartado que ainda merece alguma crítica. A resposta nas acelerações a baixa velocidade podia ser um pouco melhor e tenho a sensação que tarda um segundinho extra naquela mudança que já podia ser a seguinte. A posição de condução ao volante deste XE é um dos seus pontos fortes. Consigo ir sentado muito em baixo e ter o volante bem junto ao meu peito. Dá-nos uma sensação de controle geral da máquina em condução mais agressiva, muitíssimo boa. Estas versões R-Dynamic, com preços a partir dos 55 mil euros, dispõem também de uma afinação de suspensão ligeiramente diferente
e conseguem garantir aqui um compromisso que eu considero extremamente equilibrado entre um carro que revela um adornar de carroçaria muitíssimo bem controlado, mas sem nunca deixar de ser bastante confortável em todo o seu pisar. Estas versões calçam jantes de 18 polegadas com pneus 225-45. Ao longo da minha convivência com este XE D180, já pude experimentar um bocadinho de tudo no que toca aos consumos. Desde médias inferiores a 6 litros em andamentos muito tranquilos, ou até valores superiores a 10 litros em condução mais aguerrida. Portanto, é de esperar médias de 7, 8 litros como sendo os valores mais normais. Apesar de um comportamento que por vezes até incita a uma condução mais aguerrida, ainda assim acredito que o utilizador regular e normal deste tipo de veículos vá dar um privilégio, sobretudo a uma utilização mais descontraída, pacífica e com andamentos contidos. Com números de vendas sempre bastante mais discretos do que qualquer BMW Série 3, Mercedes C ou Audi A4, a este Jaguar XE está garantida a alta exclusividade de ter um Jaguar, ou pelo menos de ter um carro diferente daquilo que é o mainstream. Esta versão claramente é como o vinho do Porto. À medida que os anos vão passando, parece-me que está cada vez melhor. Levamos nas nossas mãos um automóvel primorosamente construído, com um rigor de montagem e sofisticação ambiente de veras agradável e com um pacote exterior que seguramente não vai deixar ninguém indiferente. Ladies and gentlemen, this is after all a Jaguar.